na Criativa Online, aqui com o Diógenes, diretor de cultura, esporte e lazer. É, Diógenes, resultado importante, né, para a equipe do de Amargosa. Como é que você avalia tudo aí, Diógenes? Olha, os dois times já entraram com o Amargosa mesmo. Eu estudou muito o jogo Vazedo, um time muito bom também de Vazedo, mas tomou um gol em 3 minutos, então o time se assustou e recuou um pouquinho. O time de Amargosa é um time experiente, tem um grande jogador, tem os jogadores estão bons, mas tem o Josa que comanda o meio de campo, então é equilíbrio. Tem um jogo equilibrado no segundo tempo, mas no primeiro tempo o time de Amargosa fez 3 gols e ficou difícil para o time de Vazedo virar para cá. E o povo fez presença hoje, hein? Marcou presença mesmo aqui na casa. Isso aí, o público sempre presente aí nesse campeonato do Cidade Círculo Vizinha. Quero parabenizar aí a toda a equipe de Amargosa, a equipe de Vazedo e todos que participaram do campeonato. E parabenizar aqui o prefeito Zé Renato, que está aqui nos prestigiando também. O professor João Francisco, a Dedé, a Bené, a todos que fazem parte do esporte. E a Kleber Moradilho também, que vem fazer esse belíssimo curso aqui de arbitragem que estamos promovendo e está aqui nos prestigiando também. E até avaliando os árbitros, que eu até comentei com ele que ia ficar nervoso por a presença dele, mas fizeram também um grande papel o trio de arbitragem. E domingo vai ter mais São Miguel versus Elísio. E eu tenho certeza que vai ser um grande jogo, um jogo muito bom, e vai ter um recorde de público aí, e a final do dia 10, quero convidar todos aí para participar, que vai ser um grande espetáculo. Um abraço aí, Criativa. Valeu. Obrigadão. Carlos.